O anjo do Senhor anunciou a Maria. E ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E o Verbo se fez carne. E habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Oremos. Derramai, ó Deus, a vossa graça em nossas almas, para que pelo conhecimento da encarnação de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, cheguemos por sua paixão e morte de cruz à glória da ressurreição. Pelo mesmo Cristo, Senhor nosso. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Neste ano vocacional, dentro do tempo quaresmal, chamados à santidade, à conversão, a olhar com mais carinho, generosidade, caridade aos que passam fome, queremos também rever o nosso chamado, a nossa vocação. Nos momentos de intimidade com seus discípulos, quando Jesus instruía-os, ensinava como deveriam viver autenticamente a vocação do seguimento. A oração se torna o grande bálsamo para regar a plantinha vocacional no coração dos discípulos e que serve para nós hoje. A oração sincera nos une, fortalece no ideal e encanta o seguimento de Jesus Cristo. Assim deve ser a vocação dos cristãos leigos e leigas, por exemplo, os que assumem a vocação matrimonial, aqueles que no mundo do trabalho, da empresa, do comércio, do campo, nas comunicações, na política, em todo lugar, possam exercer a semente da santidade. Cristo prestou o maior serviço à humanidade. O leigo é chamado também a servir pela sua capacidade profissional, seus dons e habilidades. Reconhecendo ser a dimensão fraterna importante expressão de sua vocação, é também missão do cristão leigo e leiga buscar a implantação do bem comum, essência da verdadeira política onde o cristão leigo e leiga devem administrar o bem comum neste mundo. Por isso é importante que os cristãos leigos e leigas também se organizem como Conselho Diocesano dos Leigos, em cada paróquia ter a sua reflexão sobre a dignidade dos cristãos leigos e leigas. Eles são a maioria absoluta na Igreja e por isso devem também se organizar entre eles em comunhão com o magistério, com a Igreja Diocesana. E por isso rezemos a oração do ano vocacional para que cada batizado descubra sua identidade, a sua vocação à santidade. Senhor Jesus, enviado do Pai e ungido do Espírito Santo, que fazeis os corações arderem e os pés se colocarem a caminho, ajudai-nos a discernir a graça do vosso chamado e a urgência da missão. Continuai a encantar famílias, crianças, adolescentes e jovens e adultos, para que sejam capazes de sonhar e se entregar com generosidade e vigor a serviço do Reino em vossa Igreja e no mundo. Despertai as novas gerações para a vocação aos ministérios leigos, ao matrimônio,
à vida consagrada e aos ministérios ordenados. Maria, mãe, mestra e discípula missionária, ensinai-nos a ouvir o Evangelho da vocação e a responder com alegria. Amém. Que o Senhor vos abençoe, vos proteja, vos conduza em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.